Eu não quero ir pra... Legal. Agora, as meninas.
vou pedir para vocês sentarem. Nossa, vieram correndo. Olha, gente, a quadra. Vamos sentar, todo mundo.
75, 76, 77, 78, 79. E aí vocês vão continuando, né? Ah, olha só o 79. Presta atenção. O 79 está 79, 78. Está em ordem decrescente. 77, 76. Já o 72, ó, está em ordem crescente. 72, depois. 73, na ordem crescente. Dedinho número 2. Lá do outro lado. 2. Conte de 5 em 5. Deixa eu ver quem é esperto aqui. De 5 em 5 até 70. 30 depois. 35 depois. 40. Vai. 45. 45. 50. 55. 60. 66. 70. 5. 70. Atenção, Samuel. Número 3. Dedinho número 3, letrinha A. Letrinha A. Tá, não achou ainda, não? Deixa eu explicar primeiro, tá? Dedinho número 3, letra A. Circule o número que é maior. Quem é maior, 72 ou 74? Chafinha, você. Porque você está de conversaria aí com Gabriela. Abaixa o tênis, Gabriela. Tira a mão do tênis. Põe a mão no dever. Chafinha, vamos lá. Letra B. Quem é maior, 79 ou 77? 79. C. Quem é maior? 78. Parabéns, Francisco. Tá... está participando. Letra D. Letra D. Quem é maior? Letra E. Quem é maior? Letra F. Represente os números do quadro. 71. Como fica? 7 dezenas e uma unidade. 77. Se não olhar para o livro, não botar o dedinho, vai saber o que a gente está falando. 74. 7 dezenas e 4. Arthur, preste atenção. Na próxima você não vai mais, tá? Educação física. 72. Não está prestando atenção. 72. 70. 7 dezenas e 0 unidade. 73. 78. 75. 76. Agora os vizinhos, galera. 76. Quem vem antes? 75. Depois? 77. 7. 78. Quem vem antes? Se não botar o dedinho, não vai saber. 77. Tem gente que não está olhando nem para o livro. 77, 78, 79. 57. Como é que fica? 56, 57, 58. 49, como é que fica? 48, 49, 50. E como é que fica o 62? Vocês que vão falar. 61. Hã? 61, 62. E o 70? 69 e 71. Fecha o livro e vamos para a atividade da agora. Tia Rita vai postar a aula da agora. Ô, amiga. Amiga, vem cá. Vamos ver se eu te ajudo. A gente não vai ter um dia de ter, não? Vou.
Mostra o teu queixo. Minha filha, você não tira sua mochila das costas, não? Mas vai que mandou guardar um dia? Depois. Já fala pra ti agora que são essas duas hoje. A tia já vai compartilhar pra você. Oi. Ele me chama de família. Agora me diz, você é isso? Você é isso que ele falou? Você é isso que ele falou? Não, ele foi esse que disse. Então você não é. Não liga não. Pode. Eu posso dar aqui? Peraí que eu tenho que deixar aqui. Eu? Pode ir, Lara, é o banheiro. Oi. Deixa eu postar para Samuel ver. Samuel, eu vou compartilhar para guardar o livro. Você não viu ainda? A tia vai compartilhar para você, Samuel. Tá. E se comportar. Vê se chegou aí. Oi. Ó. Chegou. Ok, já vou explicar, tá? Tá. Vamos lá, que vou distribuir a folha. Nome, data. Aí eu ia cortar essas folhas. Vem com a Maria Eduarda. Não, você não vai me ajudar não, você não se comportou. Eu já mandei você guardar o livro e você não guardou. Então você não merece. Acho que não tinha falta. Ô, amigo, de novo. Sai daí. Dá licença pra ir. Não vai ficar mais perto dela, não. Não, eu tô falando com você, chefinha. Você vai continuar, chefinha? Vem cá. Vamos aqui, vai distribuir. Vai pro lado de lá. Dá para você sentar, guarda o livro, agora é ver da coisa, tá? Oi. Então vamos sentar, que a Rita vai colocar, tá? Ó, agora dá pra ver. Agora dá pra ver. Alô, senta. Vamos lá. Todo mundo sentando. Ele já ganhou. Olha aí pra mesa, te dá. Pronto, me dá. Já deu pra... Todo mundo já ganhou? Toma, sua folha. Todo mundo já ganhou? Vixe, tá sobrando muito choro. Ah, você não pegou. Vamos lá, a tia Rita vai colocar data, nome, tá, gente? Tudo direitinho, tá de chafinha. Já passou, já tá até aí a folhinha. Vamos lá. Já
Já ajudou. Já passou. Na próxima, se você ficar quietinha, você pode. Vamos lá, galerinha. Data. Lembre-se que hoje são 10. 10 do 8 de 2021. Vamos nós. Depois eu vou amarrar, agora não vou amarrar não, tá? Você não vai levantar, depois a Rita amarra. Professora Rita, que vocês sabem o nome da tia. Quem consegue perceber que disciplina é essa? Ah, muito bem. Samuel, você acha que disciplina é essa? Hein, Samuel? É, tá desligado o microfone? Prática. Ah, muito bem. Pensei que meu microfone estivesse fechado. Então, vamos nós. Já a Rita vai explicar para vocês fazerem direitinho. Presta atenção, galerinha. É, quando eu mudo... Tudo bem? Pinte os desenhos abaixo, seguindo as orientações. Primeiro, vocês vão pintar esse lado de cá. Tá? Vocês vão pintar esse retângulo aqui, desse lado de cá. Primeiro, eu vou retornar com a data, porque tem amigo que ainda não viu. Oi. Oi. Vamos fazer o nome. Tá, amor? Samuel, vai fazendo nome, data. Ah, Samuel não tem, né, Samuel? A minha mãe tá copiando. Ah, tá. Vou guardar sua folha, tá bom? Estou colocando no seu caderno. Posso pedir quem está falando para parar? Gustavo está falando sozinho? Gustavo, você vai esperar que eu vou falar para todo mundo. Deixa todo mundo fazer a data e o nome, tá? Tem amigos fazendo ainda, vamos esperar. Então você tem que esperar, tá? Quem continua conversando, ok? Tá bom. Espera aí que eu vou explicar, tá?
Vamos lá, galerinha. Daqui a pouquinho chegou agora um recadinho e eu vou pedir a agenda novamente. Peguem o lápis de cor vermelho. Pegue o lápis. Ah, meu Deus, saí da tarefinha. Peraí. A Rita vai fazer todos iguais? Amiga, depois você guarda o livro, senão você vai se atrasar. Já teve o momento de guardar o livro. Pegue o lápis de cor vermelho. Olha aqui. Essa figura aqui, retângulo, pinta só ele de vermelho. Gabriela, vamos pintar de vermelho. Olha lá. Toma aqui. Segura aí. Olha aí. Vermelho, é o primeiro. Toma aqui. Por enquanto é o retângulo, o primeiro vermelho. Vermelho, eu vou te mostrar qual é o vermelho. Você não sabe, Miguel? Luiz Miguel. Arthur Miguel. Vermelho é esse que está na sua... Igual a esse que está na sua mão. Esse aqui. Vamos lá, galerinha. Pintar isso aqui de vermelho. Anda, anda, Arthur. Não. Pintando isso aqui de vermelho. Só esse, hein? Galerinha, só esse. Pintaram? Sim. Vamos para o próximo. Agora, peguem o amarelo. Agora, peguem o amarelo. E pintam um círculo de amarelo. Pegue o amarelo e pinte o círculo de amarelo. Pintar o círculo de amarelo. Tudo bem? O retângulo foi vermelho. Aqui, Gabi, um amarelo bom, olha. Depois você me devolve ele. Agora pinta o círculo de amarelo. Bom, aqui, ó. Arthur, pinta de amarelo o círculo. É, o próximo. Esse aqui que eu tô mostrando, ó. O círculo de amarelo. Pintaram? Sim. Agora pega o verde. Verde, ó, verde. Vambora, vou pintar o círculo de amarelo. Amarelo. Verde é o quadrado. Verde é o quadrado. Gabriela, senta. Gabriela, senta. Gabriela, senta. Por último, a última figura. Que figura é essa? Que figura é essa? Fala, Samuel, que figura é essa última? Triângulo. Muito bem. O triângulo vocês vão pintar de azul. Agora, vocês têm que prestar muita atenção no que eu vou explicar a vocês. Olha para a tia Rita. Olha lá para o quadro. Bora, Lara. Estou esperando Larinha. Termina aí. Vocês estão vendo esse palhacinho aqui?
Olha como esse palhacinho tem as figuras geométricas. Olha aqui, professor Rita, ó. Tem triângulo. Vamos ver quantos triângulos, ó. Um, para cá, dois, três, quatro. Aqui ele virou de lado, ó. De novo, ó. Um, dois, três, quatro. Tem círculo. Olha aqui o círculo. Um, dois, três, quatro, que é dentro do rosto dele. Cinco. Vamos lá, galera? Mais outro. Oi, amigo. O último é azul. O último é. Tem também retângulo, tá? Retângulo, olha aqui. Quem está olhando para a tia Rita, levanta o dedo. Já se hoje você está além, além. Dá para você olhar, que eu não vou te explicar depois? É tênis, é toalha, é envolver amiga. É toda hora. Vou repetir, tá? Qual a cor do retângulo que vocês pintaram? Então, todo retângulo que você encontrar vai pintar de vermelho. Espera que eu vou explicar tudo. Qual a cor do círculo? Então, todos os círculos que vocês encontrarem, vocês vão pintar de que cor? Parabéns para quem está participando aqui com a tia Rita, tá? Será que tem algum quadrado? Deixa eu ver quem é esperto. Tem algum quadrado nessas figuras geométricas? Não. Tem, Samuel? Tem algum quadrado nessa figura geométrica aqui? Não. Não. Agora vamos para os triângulos. Qual a cor do triângulo? Azul. Azul. Então, todos os triângulos que vocês encontrarem, vocês vão pintar de que cor? Azul. Pode começar. É, daqui a pouquinho vai me perguntar. Não precisa correr. Galerinha, chegou um recadinho novo agora aqui. Eu vou chamar vocês para pegar a agenda. Clara, sua agenda. Eu acabei de dizer, chegou um recadinho novo. Preciso colar bilhete. Clara, a sua agenda, Enzo e Arthur Gabriel. E vocês vão ficar em silêncio, fazendo tarefa. Mais aberta, amigo. Eu falei seu nome, amigo? Eu falei seu nome? Traz a agenda aberta, hein, no dia de hoje. Você tá mordendo? Hoje teve um bilhetinho. Vai ter dois bilhetinhos hoje. Então, fala de baixo. Pinte a quantidade de formas geométricas. Oi? A consciência. Aqui o lado. Não. Gente, eu não sei o que é Arthur. Arthur não é Gustavo? Quando alguém vem aqui, por que você vem junto? Agora eu quero a agenda de Miguel, de Luiz Miguel e de Luiz Gustavo. Está indo um recadinho importante, hein? Então, ô, tia, eu esqueci de terminar a outra. É, você não pode me devolver porque você não acabou tudo. O verde ficou lá.
Sem pressa, tá, gente? Presta atenção nos círculos, hein? Hoje tem dois bilhetes. O quadrado ali, da forma quadrada. Ah, Luiz Miguel, você está de parabéns. Galera. O meu azul está emprestado. Galera. Vocês estão vendo... Que cor que é o quadrado que vocês têm que pintar? Que cor que é o quadrado? Quadrado é que cor? Verde. Olha aqui o quadrado em volta, olha. Olha aqui, parabéns, Luiz. Olha o quadrado aqui em volta. Por fora do palhacinho, vocês vão pintar tudo de verde. Agora vem. Jesus. Agora. Hã? Tem que pintar o rosto dele, porque é um fico. Agora vem aqui. Vai ficar lá sua folha. Tudo errado isso aqui. Aqui não mandou você fazer nada. Carita não mandou você fazer nada disso. Eles não me deixam quieto. O azul tá com o Arthur Miguel. Ô, Gustavo, o que que você está fazendo? Eu não mandei você fazer o de baixo. Não mandei você fazer nada disso. O que que você tá pintando de azul, Gustavo? Eu, por que você não senta, Enzo? Eu não falei ainda. Tem que pintar o lado de fora do quadrado. Onde que o palhaço está? Cercado por o quê? Então tem que pintar. Luiz, traz o seu. Porque... Luiz Gustavo, vem pegar a sua agenda. Luiz... Agora, Luiz Miguel, traz a sua agenda. A sua agenda. A sua agenda. Não, a sua agenda. Traz a sua agenda, amiga. Vamos ver. Maria Eduarda, traz a sua agenda. Traz, Manu, a sua agenda. Você não tem como levar esse bilhete solto. É só amanhã quando vier a agenda. Eu vou botar seu nome. Eu não posso mandar um bilhete desse solto com você. Depois o aviso não chega. Tá demais, hein, Chapi, hoje, hein? Você anda muito, amigo. Vem agora, Chapi, sua agenda. Francisco. Chapi, Francisco, agenda. Gabi, senta direitinho, você vai cair. Agenda, Francisco e... Chafi, eu quero a agenda de vocês. É para pintar o quadrado, gente. Aqui, ó, do lado de fora, ó. Abre, Francisco, a agenda. Oi. Você não precisa levantar. Olha como é que fica, olha. Tem que pintar o quadrado do lado de fora, de verde, ó. Ó. Vem daqui, ó. Passa no banheiro. Pode, Gabi.
Tem dois bilhetes, tá? Minha querida, pega aí, eu tô quase alto. Você até agora não prestou atenção que eu tô colando um novo bilhete? Eu tô falando que hoje você não está prestando atenção? Como? Ajuda ela a levantar. Tia, posso fazer xixi? Peraí. Deixa eu ver a amiga. Não, quem vem aqui não dá. Tia, aí me ajuda pra fazer xixi, tá bom? Tá. Manu, foi Manu? É porque... Manu, vem aqui. A Luciana agarrou no pé dela? Ah, é porque ela não solta com a lancheira, Manu. Você não anda com a lancheira. Ei, você fica com sua mochila nas costas. Tem que tirar, meu amor. Então você vai cair sempre. Ah, eu tenho que sair. Não é pra fazer nada aí, hein? Enzo tá pintando embaixo? Eu não tô atento. Não mandei, não. Ele ficou errado. Tá com Miguel. Olha só, vamos tentar. E se ele fizer, eu não estou mandando ninguém fazer o de baixo. Pintar o de baixo, não mandei. Quem fez o de baixo? Se embaixo no chão, você vai ter que pegar? É. Ia passar alto na mão? Pega, Lorena. Pega, Lorena. Pega lá. Pega lá. Amiga, senta. Vem, quem ainda não trouxe a agendinha? Obrigada, tia você. Valcir, obrigada, hein? Obrigada. Tá lindo. Agora ninguém levanta mais, hein? Pra gente poder esperar. Todos me deram agenda. Lorena, sua agenda. Lorena, sua agenda. Pra eu colar o bilhetinho da festa. Todo mundo deu? Pedro deu agenda? Vambora, galerinha. Agenda! Todo mundo já deu? Você vai dar? Não. Estou guardando. Não vai ter o bilhete da sua festa. Pronto. Pode não, Lorena. Faça não. Pode. Espera ela voltar. Oi. Deixa eu ver o seu. Ah, que lindo! Parabéns! A galera aí tá bacana, hein? Daqui a pouco eu vou ver o de Samuel. Dá licença. Dá pra ti, dá pro outro lado. Todos ganharam esse bilhetinho novo que chegou, galera? Não. E? É, Gabi. Tem agenda, eu não vou mandar, não. Amanhã só se você chegar com a agenda. Não, deixa ela. Ela sabe levantar. Ela tá se jogando, deixa ela. Hã? Pode. Ah, não, amiga, tem gente lá fora. Espera um pouquinho. Quando a Maria Isabelle chegar, você vai. Tá, amor? Galerinha, todo mundo. Já que agora precisa escrever de quem não veio, tá? Samuel. Não veio Samuel. Não veio Valentina. Quem vem de rota com Valentina todo dia? Ah, Calé. Você? Você ia levantar o dedo, você? Você vem com a Valentina todo dia, não? Caleb. Quem mais faltou? Samuel, Caleb. Faltou não, que não tá aqui. Só os três? Samuel, Caleb e Valentina? Gabriel. Não, pra eu dar o bilhete.
Gabriela. Já escrevi. Oi. Tá lindo. Agora vamos lá. Ô, Safia, amanhã você vai sentar do lado de cá, tá? E aqui eu não te vejo pelo computador direito. Oi, amiga. Oi? Pode beber. Claro. Pode beber. Um pouquinho a máscara. Vamos lá. Vamos conferir, galerinha. Vamos conferir. Agora tem que participar junto com a tia Rita. Senão sai errado, tá? Espera a Maria Isabelle. Vamos lá. Vocês pintaram aqui dentro de verde? Aqui, deixa eu ver Samuel. Samuel, cadê você? Ó. Vai ficar assim, olha, Samuel. Eu não mandei pintar lá isso aqui atrás. Parabéns, Samuel. E, gente, ele faz a campanha legal. Agora, pode ir. Agora que tá assim, quer ver só? Vamos lá. Agora tá assim. Pinte a quantidade de formas geométricas. Por exemplo, o primeiro aqui é um retângulo. Quantos retângulos tem nessa figura? Retângulo, galera. É o primeiro aqui, ó. Qual foi a cor que vocês pintaram no retângulo? Peraí, só um minutinho. Olha aqui. Senta aqui todo mundo agora. Senta. Senta. Não, não estou mandando você pintar, Gabriela. Vamos prestar atenção, porque já foram três que fizeram essa tarefa aqui, sem explicar e fizeram errado? Amiga, senta direitinha para poder participar. Pergunto. Vocês estão vendo aqui a setinha da tia Rita aqui? Esse, Arthur Gabriel, esse não participa mais de educação física. Quantos retângulos vocês pintaram? Dois. Eu quero a galera da sala também falando. Olha, Miguel. Dois. Qual a cor que vocês pintaram? Então, vocês agora vão colocar dois retângulos na cor vermelha. Vermelha. Pinta agora. Dois retângulos da cor vermelha. Bora, Maria, vamos sentar. Vai sentar um minutinho. Dois retângulos da cor vermelha. Que é a Maria que você saiu, não pegou a explicação. Quantos retângulos você pintou? Dois. Então, aqui tem que pintar dois. Bora, depois eu calo o seu tênis. Vamos que... Porque eu estou me baseando pelo seu. Quando acabar de pintar, é só levantar o dedinho para eu saber. Parabéns, que comportamento lindo foi agora. Nossa, tem príncipes e princesas mesmo aqui. Qual a cor que você pintou de retângulo? Vermelho. Então, nós pintamos... todos retângulos vermelhos. Vamos para baixo. Embaixo, que figura é essa geométrica? Quadrado. Galera? Quadrado. Samuel? Quadrado. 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 Vocês pintaram de que cor? Qual a cor do quadrado? Quantos vocês pintaram?
Então, aqui, vocês vão pintar um quadrado verde. Ó, olha aqui, ó. Peguei da minha amiga aqui. Se pintou dois retângulos vermelhos, um, dois, pintou dois. Quadra... Senta, Gabriela, que eu estou explicando. Senta, Gabriela, que eu estou explicando. Você está na frente do amigo. Aí pintou quantos quadrados que vocês pintaram? Um, qual foi a cor? Verde. Aí pinta um só. Ó. Sabia? Continuando. Agora que eu quero saber. Quantos triângulos vocês acharam? Hã? Quantos triângulos vocês acharam? Qual foi a cor que vocês pintaram? Gabriel, quantos triângulos você pintou? Quatro. De que cor? Azul. Então, vocês agora vão pintar um, dois, três, quatro triângulos azuis. Muito bem. Quatro triângulos azuis. Agora que eu quero saber quem foi muito esperto. Quantos círculos vocês pintaram? Seis. Chega para trás. Chega para trás. Chega para trás. Seis. Vamos achar, será que são seis? Vou botar um, dois, três, quatro, cinco e seis. Que cor que vocês pintaram de círculo? Então, quantos círculos vocês vão pintar aqui embaixo? Seis círculos de cor amarelo. Cuidado na contagem. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Só vai sobrar um. Luiz Miguel, um minuto. Ô, Chafinha, um minuto, eu não posso abaixar. Chafinha, eu não posso baixar aqui? Vem cá, ajuda a amiga aqui. Eu não sei, eles vão pé na... Chega pra trás. Eles vão pé ali. E Tia Rita não pode baixar aqui. Todo dia, amiga. Tira o tênis dela. Oi, amor. Hã? Boa. Como é que vai tirar seu pé? Francisco, agora eu tô aqui nessa... Deixa ela pronta, agora eu tiro o pé. Não, ela que tem que tirar seu pé. Como é que você conseguiu tirar o pé aí, amiga? Puxa, Beto, ela tá de graça. Tia, ela tá de graça, tá possível. Ela tá sem...
Peraí, Francisco, que eu já vou falar com você, tá? Tirou meia? Tô resolvendo aqui com o Lorena. Samuel, continuando. Vai sentar, amigo. Vai sentar, amigo. Vai sentar, amigo. Olha, galera, continuando. Aqui, agora, o nome é assim. Continue a sequência. Por isso que você vai fazer errado, amigo. Olha pro quadro. Continua a sequência. Que figura é essa primeira? Fala, galera! Não, primeiro eu perguntei. Que figura é a primeira? A segunda? Depois? Depois vai ser o quê? Depois? Depois? Só tem um aluno na sala? Todo mundo. Círculo. Obrigada, tia. Triângulo. Círculo. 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 Podem fazer. Ah, Lorena. Obrigada, tia. Por favor, tá? Por favor. Nossa. Nossa. É, meu querido, por favor, faça seu dever. Porque você não fica quieta, sentadinha. Não tô vendo? É. Ah, não, eu sei de novo. Círculo, triângulo, círculo, triângulo. Tá lindo esse trabalho aí, hein? Gostei muito desse... dessa tarefa de vocês. Ô, tá certinho. Ô, meu amigo, faça sua tarefa, por favor. Ali, errado. Círculo, triângulo, círculo, triângulo, círculo, triângulo. Oi. Vamos lá, nós. Vamos lá. Círculo, triângulo. Círculo, triângulo. Depois é o quê? Depois é o quê? Depois é o quê? Por último. É a sequência. Nunca mais está mandando fazer essa sequência. Está fazendo outra sequência, é essa. Deixa eu pegar aqui, porque ele vai ter que fazer o dedo. Essa sequência.
vou amarrar. Parabéns, hein, galera? Vem cá. Pra amarrar seu tênis. É bom. Oi, Samuel. Tô aqui, tá? Vamos girar pra frente, fazer um trabalho bonito. Tá bom? Ótimo. Oi. Pode, eu vou escutar o outro agora, hein? Presta atenção na hora que eu falei. Presta atenção, gente. Vai fazer sua tarefinha, vai, meu filho. Vai. Agora vamos para o próximo. Não, agora eu vou explicar o bebezinho. Depois eu deixo você beber água, depois que eu explicar. Galerinha, nós vamos para o próximo. Muito bem, deixa eu ver quem está bonito. Quem está sentado? Amigo, tem que cantar. Acabou, não se comporta. Tá bom. Chafia, eu vou pedir novamente que você fique em silêncio. Hoje, Pedro, você está conversando com ele, você viu? Ninguém vai catar para ele. Tia Rita diz assim, estou de fechado. Oi. Olha, essa atividade... Essa é a atividade que nós vamos fazer. Lorena me empurrou. Lorena, você está do meu lado, na mesa ao lado, você não tem necessidade de levantar. Pode sentar? Sim. Eu já amarrei seu tênis. Pode sentar. Sim. Sim. Eu deixei perguntar uma coisa. Não. O outro estava jogando o outro. E você vai lá sentar, porque eu estou triste com você. Ó, galerinha, esse aqui, nome, data, deixa eu compartilhar para Samuel. E? Pode pegar. É, pois é. Vai sentar, por favor. Vai, amigo. Não. Eu só vou pegar quando você sentar. Mano. Pega você. De novo, caiu de novo? Pega, bota pra aqui. Fala, amigo. Ó. Gente, vocês têm que aprender a amarrar tênis, hein, galera? Ô, Arthur Gabriel, não conversa com ele não, tá, amiguinho? Preciso mudar essa lata do lixo ali. Aqui, ninguém joga coisa de coisa. É só isso aqui. Vai aqui, ó. Bom. Tá? Vamos lá que eu vou explicar. Todo mundo olhando para o quadro antes de receber a folha. Tá bom? Quem não olhar para cá, depois vai ficar com dúvida. Então, meu amigo, você que errou ali uma atividade dessa, Luiz Gustavo, estou falando com você. Entendeu? Você novamente já virou para trás. Eu levo tempo, ó, explicando uma coisa que não estou gostando. Uma coisa que você não olha, uma tarefa fácil dessa. Porque eu tenho que explicar várias vezes, não porque não entendeu, porque não olhou para cá, tá? É, então você participa. Pinte os cartazes que possuem mais de 15 unidades. É, Samuel, chegou aí? Sim. Ok. Todo mundo olhando aqui para a tia Rita. Meu amigo, estou mandando você olhar para cá. Pinte os cartazes que possui mais de 15 unidades.
Você acha que aqui tem quantas unidades, o primeiro? 10. Ah? 10 unidades. E esse segundo? 13. 13. Parabéns, Francisco e Samuel. Hoje só temos vocês na sala. Esse terceiro? Quantos tem aqui? Parabéns, Miguel. 19. E esse aqui, quantos tem? Quantos? E esse por último? Aqui está mandando fazer o quê? 20 os cartazes que possuem mais de 15. Esse primeiro tem mais de 15? Não. Não, então a gente não vai pintar. Jafi, eu não vou explicar novamente. Esse segundo tem mais de 15? Hã? Não, né? Tem 13, ó. Que a gente sabe que uma barrinha dessa tem sempre 10, né? E cada cubinho desse é uma unidade. Então, aqui tem 13. Vocês vão pintar o terceiro? Sim. Sim, tem mais de 15, né? O nosso amigo Miguel falou que tem 19. Então, esse vocês vão pintar. Vocês vão pintar esse aqui de baixo? Vocês vão pintar esse aqui de baixo, Jafinha? Jafinha, a gente vai pintar esse? Sim. Por quê? Tem mais de 15. E esse aqui, por último, a gente vai pintar? Não. Por quê, Jafinha? Jafinha, por quê? Ah, já expliquei a parte de cima. Vocês só vão pintar quem? O terceiro e o quarto. Agora aqui, esse aqui vocês têm que prestar também muita atenção, que vocês acabam fazendo correto. Pinte as peças do material dourado de acordo com o número de cartas. Que número é esse aqui? Quero ouvir todo mundo. 14. Você fez errado, hein? 14, presta atenção. 14 é o quê? Uma dezena e quantas unidades? Então, vocês vão pintar o quê? Uma barrinha e mais o quê? Quatro cubinhos, não é isso? Que numeral é esse aqui? Vamos, Samuel, participar. Que numeral é esse? 18. Vocês vão pintar o quê? Uma barrinha aqui, que são 10, né? Que é uma dezena 10. E quantos cubinhos vocês vão pintar aqui? 8. 8, porque 10 mais 8 são 18. Quem está entendendo, levanta o dedo. Parabéns. Quem está entendendo é porque está sabendo sentar à mesa e prestando atenção. Gabriela, senta direito. Agora, isso aqui. Esse que eu quero saber. Quem é esperto? Quantos vocês vão pintar aqui? 10. Uma dezena. 10. Aí vocês vão pintar o quê aqui? Uma dezena. Uma barrinha só. Vai pintar cubinhos aqui? Não. Não. Que é uma dezena e zero unidade. E que numeral é esse? 17. Que numeral é esse? 17. 17. Vocês vão pintar quantas barrinhas? Uma barrinha e quantos cubinhos? 7. Então, a tia Rita já explicou esse de baixo e explicou aqui. Vocês só podem pintar onde... Clarinha, olha para cá, ó. Só pode pintar onde tem mais de 15. Quer dizer, o primeiro tem uma dezena, não pode. O segundo tem uma dezena e 13 unidades, não pode. E o último aqui tem o quê? Uma dezena e 2 unidades, também não pode. Então, vocês só vão pintar o terceiro e o quarto. Tia Rita, pintar o quê? Pode ser tanto os cubinhos, como pode ser o cartaz inteiro. Tá? Agora, aqui não. Aqui, vocês têm que pintar aqui, ó. Essa é uma dezena e pintar aqui 4 unidades. Procure pintar da mesma cor. Tio, se pintou aqui o 14, a dezena de amarelo, pinta também a unidade, tá? Vou dar a folhinha. Vem aqui agora, Pedro Henrique.
Levantou, já, só de pensar em levantar, já perdeu a chance. Pedro Henrique. Já perdeu a chance. Pedro Henrique, dá para sua fila. Sua fila não, para todo mundo aí. Não, vem, Lara, distribuir. Lara, não distribuiu. Lara não deu. Ó, Lara não distribuiu até agora. Vai dar para sua fila ali, ali. Oi. Já passou, já. Pode fazer dever. Tá? Já passou, já não tem mais. Tá, e você só vai com tudo pronto. Deixa ela, gente. Vai lá levar para o tia Beth. Não vai correndo, não. Arthur vai sentar. Samuel, deu para entender tudo? Eu expliquei? Sim. Ok. Bora. Me dá, amiga. Pode começar a fazer. Nome, data. Quem não ganhou, vem aqui. Pronto, já dei. É. Colocaram para Davi, chapinha? Botou o Davi. Que é isso? Eu, podem começar. Nome, data, mesma coisa da outra folha que vocês têm aí. Não. Não, quero que você faça bebê agora. Não perguntou, porque o Lorena foi lá em cima sem nada. Mas não foi assim. Lorena foi entregar o que eu pedi. Não, mas ela... Lá em Chabete. Ela desceu sem nada. Entregou. Mas ela não desceu, né? Ela tá vindo. Vai sentar. Não, tô descendo. Tava descendo. Ai, Chafi, por favor. É o que é? Ai, não vou pôr. Esquece Arthur e faça o seu. Deixa Arthur pra lá. Arthur, sua hora tá passando, hein, Arthur? Vai reclamar depois, hein? Oi. Ei! Oi! Você acabou de ir lá fora, não foi? Sim! Ó, vocês vão pintar esse onde tem um pontinho e vão pintar esse, ó. Só esses dois, oi! Vocês vão pintar... Pode fazer o dever! Vocês vão pintar esse e esse onde tem um pontinho. Esse cartaz todo e esse cartaz todo. Que tem mais de 15. Só onde eu coloquei o azul. O que é que eu vou fazer aí? Ok.
foi, amor? Amiga, você vai pintar esse aqui, que tem 16, e vai pintar esse que eu marquei de azul também. É para pintar todos, de qualquer cor, tá? Hã? Pintar tudo, o que você quiser. Oi? Pode pintar barrinha. Se vocês quiserem só pintar as barrinhas, os cubinhos, não quiser pintar dentro do cartaz inteiro, não tem problema nenhum. Não, você pode fazer o dever. Eu, se você está com alguma dúvida, você quer ajuda? Ó, você está olhando para trás? Vai sentar, por favor. Para pintar, ó. Eu não sei fazer meu nome. Para pintar esse e esse. Agora. Eu não sei fazer meu nome. Pois é, Neto. Eu já te dei três telhadinhos de novo, jeito, Neto. Você não para para fazer atividade. Para, amigo. Tá? Ah, tá vendo uma festa tão linda aí, nossa. Formatura. A data já ficou lá toda a vida lá e você não fez. Eu só tô falando com o Arthur. Não sei por que tá vendo todo mundo aqui na mesa. Não sei por quê. Não chamei. São sempre os mesmos. Eu não vim aquela festa. Não vou falar mais sobre esses assuntos com você, não. Estou triste com você. E eu vou falar. Vai ter comida. Você pode sentar? Vai ter comida. Paulo, vai escrever a mesma coisa. Vai botar esse e esse. Vai. Bento, a tia vai te explicar. Enzo, você também não entendeu? Sim. Galerinha, vocês podem pintar ou o cartaz inteiro ou só os cubinhos. Amigo, você vai ter que pintar esse cartaz e esse cartaz, tá? Aqui são 14, então vai pintar esse inteiro aqui e 4. Esse inteiro aqui e 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse aqui e mais quatro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Só esse daqui, vai. Não vem da cor, vermelho. Dez. Isso, Gabriela. Parabéns, a gente aprendeu o pé, minha filha. Agora você vai esperar. Não, não vou falar. O que tu quer? Acabei de mostrar pra você. Por que que está pintando de lápis? Cadê o seu lápis de cor? Não quero, está colorido. Muito bem. Gabi, nossa máscara, Gabi. Ela está me encontrando o pé que perdeu. Todo dia ela aprende, mas hoje foi difícil. Ela tem que cortar o pé dela se ela aprender. Teve que chamar. É, ó, parada aqui, ó. Tu prestou atenção bem na hora que eu... Vamos lá. Galerinha, vocês vão pintar esse aqui e esse aqui agora. Muito bem. De qualquer cor, amiga. E o de baixo? Vamos para o de baixo, galera. Olha aqui que legal. A Rita já está até corrigindo. Ó. Vocês vão pintar todo esse cubinho, essa barra aqui e mais quatro aqui. Ó. Um, dois, três, quatro. Vamos no 18? Vamos pintar uma barra. Quantos cubinhos eu vou pintar aqui? 8. Vão contar comigo? 1. Todo mundo? Todo mundo contando? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Que é uma dezena e 8 unidades. Agora esse de baixo, eu vou pintar quantos barrinhas? Uma. Quantas unidades eu vou pintar? Zero, né? Não vou pintar nenhuma. Que numeral é esse aqui, galera? 17. Eu vou pintar quantas barras? Uma. E quantas unidades eu vou pintar aqui? Vamos contar comigo, galera? Um. Todo mundo. Dois. 3, 4, 5, 6,
7. Maria Isabelle, precisa olhar? Pode sentar, amigo, tá tudo lá. Quantas barrinhas eu pintei nesse daqui? Vai lá olhar. Vai lá olhar. Quantas barrinhas eu pintei aqui, Luiz Gustavo? Eu pintei 3 barras aqui, Luiz. Quantas eu pintei? Quantas eu pintei, Luiz? Hã? Vem cá. Vai sentar. Meu Deus do céu. É toda hora. Você não presta atenção em nada. Quantas barrinhas eu pintei aqui? E aqui, quantas aqui eu pintei? Estou falando com você. Quantas eu pintei aqui? Por que que você pintou 3 barras? Quantas eu pintei aqui? Olha para mim. Aí você vai pintar uma. Quantas eu pintei aqui? Qual é o número que eu pintei aqui? Que número é esse? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui, quantas eu pintei? Uma dezena. Pintei alguma unidade? Por quê? Que é zero. Estou explicando para ele. Quantas barrinhas eu pintei aqui? Uma. E quantas eu tenho que pintar aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E por que que você pintou 3? Vai prestar atenção. Agora. Muito bem. Parabéns. Parabéns. Ah, tá, é. Tadinha. É a mesma coisa, amiga. Aqui é, olha pra aqui. Aqui é 1 e aqui são quantos? Aqui pintou 1. E aqui você vai pintar quantos? Que número é esse aqui? Esse aqui. Que número é esse, sozinho? Esse número aqui, não estou falando todo, não. Estou falando esse, que eu estou apontando. 7. Aí você vai pintar 1 aqui e 7 aqui. Aqui, só 1, porque aqui está 0. Não vai pintar nenhum aqui. Aqui é a mesma coisa. 14. Uma dezena e 4 unidades. 1, 2, 3, 4. 18. Uma dezena e aqui? Que número é esse? 8. Aí vai pintar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tudo bem? Vai lá. Olha só, gente, pintar o que está aqui não pode pintar. Você só pode pintar o que foi colocado, as quantidades. Aqui não tem mais nada o que pintar. Você tem que pintar tudo? Não, só o que está indicado. Isso. Ô, parabéns, galerinha. Não, terminou não, tem muito o que fazer. Eu hoje não tenho nem pressa de ir embora. A tia Rita vai ficar aqui hoje. Você vai ficar comigo até terminar. Você não vai pintar aqui, não? Esse aqui e esse aqui? Todos fizeram? Vou. Vou dar uma folha. Deixa eu ver Samuel aqui para liberar Samuel. Deixa eu falar com ele. Samuel, meu amor, você acabou? Sim. Mostra pra mim, por favor. Ok. A sua folhinha eu vou colocar dentro do seu caderninho, tá? Pra depois você fazer. Tá. Agora eu vou dar uma folhinha pra eles desenharem, tá? Tá bom. Você
está liberado. Amanhã você vem à escola? Tchau. Amanhã... Tia, amanhã, amanhã ele vai sim, o resultado dele deu negativo. Glória a Deus. Lindão, tô te esperando amanhã aqui, tá? Tchau. Vamos dar tchau pro Samuel, galera. Tchau. Tchau, Samuel. Vamos lá. Parabéns. Bom, vamos ver quem merece uma folhinha para desenhar. Quem está sentado bonitinho. Então, galerinha, até amanhã. A tia Rita vai dar uma folhinha, tá? Para vocês fazerem um desenho livre. Até amanhã.